Eu quero ler para a gente a epístola de Paulo a Filemon. Filemon era um homem bom e que fazia parte da igreja que se reunia naquela região de Colossos. E tudo que se ouvia de Filemon era muito bom, a ponto de que Paulo, que era amigo dele, que o amava, que o considerava, diz dele no verso 4 o seguinte: dou graças ao meu Deus, lembrando-me sempre de ti nas minhas orações. Havia pelo que se podia agradecer a Deus pela vida de Filemon. Tem muita gente, infelizmente, por quem a gente fica procurando o que que se pode naquela pessoa agradecer a Deus, porque a vida de certas pessoas parece que é contrária a tudo bem. Mas Filemon não era assim, a vida dele estava cheia de coisas pelas quais se podia fazer lembranças frequentes a Deus em orações gratas. E Paulo diz: estando eu também ciente do teu amor e da fé que tu tens para com o Senhor Jesus, e que tu manifestas tal fé na tua relação com todos os irmãos aqui chamados de todos os santos. Uma linguagem antiga, não são pessoas que morreram, estavam num lugar para serem intercessórios. Intercessores eram os santos vivos, os irmãos. Paulo diz: eu tenho ciência de que o teu amor para com o Senhor Jesus se manifesta na direção do teu amor pelo próximo. É exatamente o que o apóstolo João viria depois a dizer de maneira magnificamente simples. Mas é o que Paulo está dizendo aqui. E mais ainda, tudo que eu, em gratidão, agradeço a Deus por ti, tudo que em consciência eu sei de ti, eu sei, e agora o que eu te digo, o digo, para que a comunhão, a expressão relacional da tua fé, que é a expressão e o significado que seja ser verdadeiramente igreja, é relacionalidade humana, para que a comunhão da tua fé se torne eficiente, para que esse teu amor por Jesus se manifeste mesmo, profundamente, por todos os irmãos, todos, não só por alguns, mas por todos. E que isso aconteça no pleno conhecimento que tu venhas a ter de todo o bem que há em nós, nós que estamos em Cristo Jesus. Tu podes te expandir, tu podes te dilatar, de modo que o que eu vou te dizer é para que tu cresças, porque tem gente muito, muito boa que deixou o evangelho penetrar em áreas da sua vida, mas em certas dimensões da sua própria existência, a pessoa não se enxergou ainda a ponto de ver que existem áreas outras aonde o evangelho não alcançou. E todo bem que há em nós reservado em Cristo Jesus, portanto, não se expressou em nós, não foi apropriado por nós como consciência do significado do Evangelho, admitindo nós que na nossa vida aquela é uma área que precisa ser profundamente alterada. Às vezes a gente enxerga e esquece, outras vezes a gente se auto-engana, dizendo isso está tratado ou pelo menos está quieto. Outras vezes esse é um assunto que a gente diz, fazendo uma contabilidade mesquinha interior: eu sei que eu já entreguei tanto de mim a Deus, eu guardei essa área aqui dentro de mim para ser aquela que eu adulo com a minha pequena maldade, ou com a minha maldade homeopática, ou com o meu caprichozinho reservado em estratos pequenos para de vez em quando. Existem essas pessoas, e eu estou falando com muitas delas hoje, em quem o Evangelho realizou bens. Mas Paulo diz: olha, o que eu vou te dizer, eu quero que tu saibas, é para tua expansão, para que tu tenhas um conhecimento mais pleno de todo o bem que existe dentro de nós a ser potencializado na medida em que a gente vá se entregando mesmo a Cristo.
E a gente vá dando razão a Deus, e a gente vá permitindo que o Evangelho se expanda em nós, que a palavra da vida cresça em nós. Pois, irmão Filemão, Paulo prossegue, tive grande alegria e conforto no teu amor, até hoje, porquanto eu vejo e ouço que o coração de muitos irmãos tem sido reanimado por teu intermédio, pela tua vida, porque tu és um animador de almas, tu és um incentivador de espíritos duvidosos, claudicantes, tu és um acolhedor de cansados, e o testemunho do que eu vi em ti me diz que tu ages assim, o que eu ouço de ti me garante que tu és assim. Hoje em dia, infelizmente, a gente tem que dizer que muito pouca gente ainda é assim, muito pouca mesmo. Houve um tempo em que eu olhava em volta e eu via muita gente que era assim, mas hoje são poucos, na realidade poucos mesmo, acerca dos quais a gente pode dizer sequer isto aqui: tive grande alegria e conforto no teu amor, na prática, no assistir, no ver a experiência vivida e encarnada do teu amor, porquanto o resultado disso é concreto, não é uma coisa assim etérea, é prática. O amor dos irmãos, o coração dos irmãos, a alma dos irmãos, a fé dos irmãos têm sido reanimados por teu intermédio. Tu és um homem anjo, tu és um ser, graças a Deus, aquele que quando chega as pessoas suspiram e dizem: graças a Deus, ele está aqui. Paulo dá esse testemunho dele, mas diz: olha, tem mais, Filemão. Tem mais pleno conhecimento de todo o bem que há em nós, em Cristo Jesus. Tem mais em Cristo para nós do que o que tu já alcançaste. Pois bem, Paulo prossegue, ainda que eu sinta, Filemão, plena liberdade em Cristo, no Evangelho, para te ordenar o que é certo, o que convém, o que tua consciência vai dizer amém, e eu tenho essa liberdade e tenho esse nível de convívio e de amizade e de consciência da tua própria consciência, que eu poderia assim fazer, apenas dizer: faze isto que eu estou te dizendo, porque este é o certo em Cristo Jesus. Todavia, apesar de poder ter sido assim, eu prefiro, porque eu prefiro sempre que as coisas sejam feitas como resposta espontânea ao apelo do amor, diz Paulo. Eu poderia ter te dado uma ordem que a tua consciência obedeceria, porque tu és um homem de entendimento e não aprovarias o que eu disse como ordem minha, mas como palavra de Cristo, porque tu já entendeste o Evangelho. Mas eu, todavia, prefiro, ao invés de exercer essa autoridade, eu prefiro exercer esse apelo e te solicitar, meu irmão, em nome do amor, e Deus é amor, em nome do amor, sendo eu o que sou, Paulo, hoje já um velho, e agora até um prisioneiro de Cristo Jesus, porque eu estou na cadeia por causa do Evangelho, eu te solicito em nome do amor. Isso, quem te solicita sou eu, a quem tu conheces, com quem tu tens este vínculo. Em nome do amor e em nome da história desse amor que nos aproximou, eu peço e te solicito graça, graça em favor do meu filho Onésimo. A palavra Onésimo significa útil. E esse homem, que não era filho biológico de Paulo, é óbvio, Paulo provavelmente não os tenha tido, mas foi adotado pelo coração de Paulo em amor, na fé, e ele diz: solicito-te graça, favor, ao meu filho Onésimo,
que eu gerei enquanto eu estava preso, aqui, entre algemas. Eu fiz das minhas algemas um ninho de amor, e ele caiu preso aqui, como escravo, fugido e aprisionado. Aqui eu fiquei sabendo da relação que ele tinha contigo, e de como ele fugira da tua casa, e de que como escravo ele te pertencia. E aqui nessa prisão eu o pari entre essas algemas e o choquei dentro do calor do meu corpo sobre essas correntes geladas. O evangelho foi crescendo nele, e é em favor deste que sumiu da tua casa, que desapareceu, que como escravo ficou sendo procurado, que eu hoje te rogo, embora eu pudesse te dizer em nome do evangelho que em Cristo não há escravo nem liberto, e que tu o libertes, eu todavia apelo para a tua consciência, porque eu não quero que tu recebas determinações externas, eu quero que tu exercites o fluxo do teu culto racional, da transformação da tua mente, da renovação do teu entendimento, da introjeção aprofundada da consciência do evangelho, produzindo mente de Cristo em ti. Por isso é que eu te solicito, em favor, esta graça, transfere esta graça a este que eu gerei entre algemas. Ele antes, embora trouxesse esse nome de útil, ele mesmo reconhece que ele te foi inútil, que ele era um zero à esquerda. Atualmente, porém, por causa do evangelho, foi quebrado esse karma na vida dele. E ele agora pode te ser muito útil, como ele está sendo utilíssimo a mim aqui, ele pode ser útil a ti aí. Portanto, eu o envio de volta a ele mesmo, Onésimo, em pessoa. Quero dizer, não estou enviando ele a ti não, eu estou mandando é o meu próprio coração. Ele hoje é a encarnação desse meu amor fraterno, esse filho que era teu escravo, que era uma inutilidade, que fugiu da tua casa, que veio acabar preso aqui, na minha prisão, e nessas algemas eu gerei em Cristo, e eu vi que o evangelho quebra todos os karmas. Ele que antes era inútil, agora te pode ser útil a ti e a mim, é a ele que eu envio, ou seja, ao meu próprio coração. Eu queria conservá-lo comigo aqui mesmo, para em teu lugar, Filemon, ele me servir nas algemas que eu carrego do evangelho, porque hoje é ele que me ajuda, mas poderia ser tudo. No evangelho não existe essa coisa de maior nem de menor. Quem pode ajudar, ajuda. E o maior é quem serve com mais alegria e sem consciência de que serviço seja alguma coisa meritória, mas sim privilégio. Eu bem que queria conservá-lo aqui para te servir, para me servir em teu lugar. Nada, porém, quis fazer sem o teu consentimento, porque eu quero que a tua bondade seja livre. Eu quero que a tua bondade seja livre. Veja os apelos que Paulo está fazendo. O primeiro apelo que ele fez no verso 9 foi: eu sei que tu és um homem capaz de responderes ao amor. Porque o coração que não responde ao amor jamais vai ser discípulo do evangelho. O evangelho só gera discípulos que respondem ao amor de Deus. Se for ao medo do inferno, ao galardão do céu, à prosperidade terrena, é tudo menos algo que tenha qualquer coisa a ver com o Espírito de Cristo produzindo um discípulo. Um ser que vai se tornar segundo a imagem de Deus em Cristo Jesus, dia a dia e até o dia da plenitude absoluta. Não. Só o que produz isso é o constrangimento do amor. Essa é a primeira afirmação de Paulo. Eu sei que tu respondes ao constrangimento do amor. Eu sei que tu és um homem que aceitas que karmas podem ser quebrados. Ele antes era inútil, agora é útil. Pode ter um antes e um depois. Se o evangelho entrar, eis que tudo se faz novo. Terceira marca que Paulo afirma sobre esse mais, que esse cara que já era bom deveria agregar à consciência dele, era uma bondade livre, livre. Nada quis fazer sem o teu consentimento, para que a tua bondade, Filemon,
não venha a ser como que por obrigação, porque Paulo, a quem eu devo tanto, que tem essa história comigo, me pediu, e ele falou certo, de acordo com o Evangelho, então eu vou obedecer. Eu não queria que fosse assim, porque senão eu iria criar um indivíduo obedientemente andando no caminho da amargura. Eu quero que você expresse uma bondade livre, fruto da sua consciência solta, para que a tua bondade não venha a ser como que por obrigação, mas de livre vontade. Bondade de livre vontade. É só assim que o Evangelho opera o ser crescentemente discípulo e maduro em Cristo. É quando a bondade é de livre vontade. A contribuição financeira é de livre vontade. A missão é de livre vontade. O falar é de livre vontade, o servir é de livre vontade, tudo é de livre vontade. Porque se não for de livre vontade, não foi feito com espontaneidade, portanto não foi feito com amor. Se não houver amor, nada disso aproveitará. Tem que ser o exercício da liberdade livre, da consciência livre, bondade por livre vontade. Pois acredito que ele veio a ser afastado de ti temporariamente, nesse incidente da fuga dele, a fim de que agora tu o possuísses para sempre, não como escravo nunca mais, mas tu possuirás para sempre numa relação que transcende em muito aquilo que seja o vínculo entre o melhor amo e o melhor escravo. Não, em Cristo isso morreu. Tu possuirás como teu irmão caríssimo, caríssimo de ti e especialmente de mim, que o gerei entre algemas. E se ele é caríssimo de mim, deveria ser muito mais caríssimo de ti, que o viste crescer, que cresceu na tua casa e que agora é teu irmão na fé e é teu irmão humano, é teu próximo. Portanto, com maior razão ele deve ser irmão caríssimo de ti, quer seja na carne, pelo convívio histórico que vocês tiveram, quer no Senhor, pelo vínculo na fé que agora vocês retêm juntos. Veja a quarta marca que Paulo diz, que quem cresce para além do que já é bom, mas vai tomando posse de todo o bem que há em nós, em Cristo Jesus, passa a ser irmão de escravos e já não conhece mais preconceito, etnicismo, separatismo, sexismo, de natureza nenhuma. O olhar vai ficando limpo, quer na carne, quer no Senhor. Se, portanto, me consideras companheiro, Paulo diz a Filemão, recebe a Onésimo, como se fosse a mim mesmo. E se algum dano ele, Onésimo, te fez, ou se te deve alguma coisa, algum dinheiro, te deu algum prejuízo, eu te peço, lança tudo em minha conta, na minha conta corrente aí contigo, lança na minha conta. Eu, Paulo, nesta questão, de próprio punho, escrevo agora, não é mais aquele a quem eu estou ditando isso, sou eu que estou escrevendo, olha o rabisco da minha letra. E Paulo escreveu, eu pagarei. Está consumado, eu consumarei, é o tetelestai, eu pagarei, para não te alegar que também tu me deves até a ti mesmo, mas eu pagarei se ele te deve alguma coisa. Sim, irmão, que eu receba de ti no Senhor este benefício, reanima-me o coração em Cristo, certo como estou da tua obediência ao Evangelho, é que eu te escrevo, sabendo que farás mais do que estou pedindo e que experimentarás a comunhão muito mais eficiente da fé na vida e no pleno conhecimento de todo o bem que Deus tem reservado para nós e em nós, em Cristo Jesus, e que não são bens externos, não são prosperidades de apalpe, são bens interiores, onde a traça e o ferrugem não corroem, aonde o ladrão não escava nem rouba, já são os tesouros do céu que vão se espalhando na consciência. Então eu tenho uma pergunta a fazer a você. Você que
reconhece que tem crescido, que tem experimentado bem do Evangelho na sua vida, eu pergunto a você, existem áreas ainda que você não enxergou, embora você seja louvado por tanta gente como uma pessoa, gente boa de Deus, que ama Cristo, que se oferece para o serviço, que não foge da luta, que tem bom ânimo nas coisas, mas que existem áreas e dimensões da sua vida onde você não se dilatou nem para perceber que não existe limites para a gente crescer, para a gente se expandir, para a gente amar, para a gente entender, para a gente compreender, para a gente discernir, para a gente intuir, para a gente se alargar, ir conhecendo a altura, a profundidade, o comprimento, a largura dessa graça de Deus que não pode ser contida e que em nós não está contida, que transcende a própria compreensão, que transcende o próprio entendimento, mas continua se instalando em nós como uma verdade que está para além da referência, da referibilidade externa, mas realiza todavia o seu bem interno, que transcende até os códigos de comunicação, mas cresce de modo que o reino de Deus me habita e habita e quer crescer e não se estagnar. E Paulo diz aqui, ajudando Timóteo num caso prático da vida, dá esses passos simples. Número um, seja um ser responsivo ao Evangelho. Responda ao amor de Deus, responda. É Evangelho? Responda. É Evangelho? Diga sim. É a palavra de Deus em Cristo, nos modos de Jesus, nas falas de Jesus, no ensino de Jesus, no Espírito de Jesus. É a palavra encarnada de Deus, é segundo Jesus, diga sim. Responda ao amor, responda às solicitações do amor, não como mandamentos de imposição, porque os seus mandamentos não são penosos, mas responda ao amor como solicitação de um coração que ficou cativado e constrangido pela graça de Deus. Aí você vai dar um passo gigantesco na direção de deixar de ser um discípulo de disciplinas e passar a ser discípulo da resposta à consciência do Evangelho no amor. Segundo passo que ele diz que dá, deu passo para não aceitar mais karmas na existência de ninguém. Ele antes te foi inútil, agora te é útil. Não ames com esse limite que diga, não, esse aqui está fora do âmbito do meu investimento, do meu interesse, é perda de tempo, essa pessoa aqui é perda de tempo. Quanta gente boa não diz isso? Não, eu vou tratar dessas outras onde o meu tempo não é perdido. Essa aqui eu não dou mais atenção porque aqui é perda de tempo. É quem está estabelecendo o juízo da lei do karma. Quando alguém diz, esta pessoa é perda de tempo. Como outro dia eu vi um líder aí, de uma expressão religiosa das maiores no meio neopentecostal, dando conselho aos seus pastores, dizendo, gente, assim, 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 com esse perfil, larga. É atraso de vida. É atraso de vida. É perda de tempo. Mas quando a gente cresceu e se deixou dilatar numa comunhão de fé eficiente, mergulhou no pleno conhecimento de todo o bem que há em nós, em Cristo Jesus, a segunda coisa que tem que acontecer é que a gente não é mais filho de nenhuma lei do karma, a gente é filho do amor, e o amor espera mudanças, espera, ele é esperançoso, ele sofre de esperança incurável, o amor de Deus em nós, porque no fim é o amor que triunfa sobre tudo, é a misericórdia que triunfa sobre o juízo. Terceira coisa que Paulo diz é para você se expandir, pratique a bondade livre, que é fruto da livre vontade. É livre arbítrio na prática do bem. Escolha isso, escolha que seja a sua escolha livre. Você vai se dilatar, vai sair desse corredor estreito que é a sua alma, vai ganhar amplidão interior. A quarta coisa que ele diz é,
considere todo homem seu irmão, que morra diante dos seus olhos a ideia do escravo, do menor, do serviçal, do que está dali para aquilo mesmo. Ao contrário, que a sua mente não esqueça de que qualquer que seja o papel que vocês tenham na sociedade aparente, você é igualzinho a ele, ele é igual a você, você podia estar no lugar dele, ele no seu. Portanto, tenha coração que seja coração para ele, para que você um dia arranque dele um coração para você. Por isso, não tenha relação com escravos, que ninguém seja seu escravo na vida. Eu conheço muita gente boa, mas que não conhece, não consegue deixar de ter seus escravos. Seus escravos. Escravos de várias naturezas. São pessoas boas, até fazendo bem, elas têm os escravos delas. Que se sentem escravas e que são nutridas como escravas, e que nunca são libertas para serem gente, e que se sofrem da doença de gostarem de serem escravas, não são advertidas de que aquilo é doença, e iluminadas para ficarem livres quando você não aceita a escravitude de ninguém na direção de um serviço fraterno patológico na sua direção, ou de qualquer outra natureza. Quando a gente cresce nesse nível, nós não temos mais irmãos escravos. Todos os nossos irmãos são libertos por nós. A quinta coisa que ele diz é que essa consciência transfere honra. Se, portanto, me consideras companheiro, recebe-o como se fosse a mim mesmo. Eu, quando eu chego nesse nível, eu começo a fazer coisas por outros, muitas vezes por causa do avô deles, do pai deles, de muita gente. A minha memória vai crescendo, eu vou tendo gratidões variadas, e pelo que outros estranhos fizeram por mim, eu vou também fazendo por ele. Pelo que Deus em Cristo faz por mim todo dia, eu faço por ele, e ainda reavivo a minha memória com a manifestação de centenas de bondades que na vida eu recebi para chegar até aqui, que alimentam o meu ânimo de transferir essa mesma honra e graça para outros. E também Paulo diz, quando a gente atinge essa dilatação, a gente não tem mais devedores na vida. Já não tem mais ninguém que nos causou dano, ou que nos deva qualquer coisa, porque já está tudo posto na conta, não de Paulo, mas da cruz, acerca da qual Jesus disse, já está pago e consumado. Ninguém me deve mais nada, o mundo está perdoado. Não tem nada mais libertador do que você chegar na vida nesse estado de tranquilidade, onde ninguém te deve nada. Estão todos perdoados, não tem nenhuma ofensa que tenha ficado pregada em você. Você está livre, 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 totalmente livre. Estão todos perdoados, meu coração está liberto. Só quando a gente chega aí é que o pleno conhecimento de todo o bem que há reservado para nós em Cristo começa a nos ser mostrado, começa a nos ser revelado. Antes disso, a gente labuta, a gente se esforça pelo bem, a gente é legal, mas se não entrar o espírito da liberdade na conversão, no constrangimento do amor, na bondade de livre vontade, se não entrarem todos esses elementos de graça aqui apontados, indicados por Paulo, não forem sendo abraçados na nossa consciência com toda alegria de resposta livre, nada de bem cresce, permanece e se desenvolve na vida da gente, no Evangelho. Senhor Jesus, aplica essa palavra que eu disse aqui nesses últimos momentos, só porque foi a que brotou no meu coração com mais veemência. E eu quero te implorar, em teu nome, que ela alcance o coração de alguns e de muitos, que a singeleza dela, a leveza dela, tenha sido equivalente à penetrância, ao constrangimento e à iluminação que ela carregou, em nome de Jesus. Amém. Nós temos 45 minutos. Eu vou deixar com você uma pergunta. A pergunta é a seguinte: por mais que o Evangelho tenha crescido na sua vida, quem é que você precisa libertar? Quem é que você precisa libertar?
Por mais que haja evangelho em você, quem é que ainda você precisa libertar? Todo mundo gosta de ter alguém dependendo da gente. Eu vejo rapazes que gostam de ter sempre uma menina semi-apaixonada, pelo menos por eles. Eu vejo meninas que às vezes nem querem nada com uma pessoa, mas adoram saber que ele nutre aquele sentimento. É uma escravidão de um egoísmo horroroso. Eu vejo pessoas que tratam até bem aqueles que os servem, mas tratam bem naquela perspectiva de deixar bem claro quem é que paga quem é que manda em quem é que é o senhor de quem é que obedece a quem, o tempo todo e toda hora. É uma coisa horrorosa. E o outro só vai se acachapando, mas ele é tão bom, dá presentes, faz coisas assim externas bondosas, mas o escravo está lá. Ou é a mulher, que é tão escrava, que você é capaz de dar um carro novo para ela todo ano, mas grita lá de dentro do banheiro, toalha, quando você quer chamar por ela, porque ela já não tem mais nem nome, o nome dela virou toalha. Toalha! Aí você espera que em alguns segundos apareça a toalha, andando nas pernas da sua mulher, lá com você. Mas você é gente boa pra caramba, gente muito boa. Você ajuda as obras, as missões, né? Você se oferece para fazer uns negócios legais por aí. Mas você é aquele cara que o coração não abre mão de algumas diferenças. Você é superior em algumas coisas. Você nutre isso. Você tem os seus escravinhos. Você tem as suas leis do karma. Você tem aqueles acerca dos quais você diz: esse aqui, ó, não tem jeito não. Não tem tempo a perder com essa criatura humana. Não dá. E simplesmente porque você decretou que não tem jeito. E assim é. Você pratica essas coisas, você é incapaz de transferir honra, retransferir a graça que recebeu para outros e se lembrar com gratidão de tantos benefícios que fizeram você chegar até aqui e ser generoso com quem você nem conhece tantas vezes e, sobretudo, com aqueles a quem você conhece. Justamente por isso você quer ser também o juiz da bondade na vida deles, ou dos caminhos de Deus na vida deles. Me responda essas coisas. Apesar do evangelho ter entrado na sua vida, você, por exemplo, ainda tem relações de escravidão que lhe são guardadas? São coisas que você acha que são certos direitinhos seus? O evangelho não tinha que ir tão longe, nem tão fundo dentro de você, nem ter que mexer nessa dimensão egótica que você, que é tão legal, nunca quis deixar a graça de Deus chegar, nem iluminar, nem perturbar? Responda essas perguntas. Eu vou a um pequeno intervalo, volto já.